to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. This really happened here. I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Oi gente, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no canal. Como vocês viram aí, iniciei o vídeo finalizando meu cabelo, né? Porque vou sair mais tarde. E eu já dei, ó, uma finalizada nele, tá bem cacheadinho. E não mostrei muito pra vocês não, mas só um pouquinho, né? E eu resolvi gravar esse vlog agora mais tarde, porque de manhã eu fiz muita coisa. E acabei também de gravar um videozinho curto lá pro canal também, limpando aqui o meu fogão. Deu mais ou menos certo, mas não ficou 100% não, mas depois vocês acompanham lá, tá bom? E eu queria dar uma limpada no meu fogão, realmente, já faz bastante tempo. E eu mudei a minha cozinha de lugar, como vocês puderam ver aí pelo título do vídeo. Arrumei aqui mais ou menos, eu e meu esposo ajeitamos algumas coisas, vou mostrar pra vocês. E como eu estava falando, eu queria realmente limpar o meu fogão, porque eu estava pretendendo fazer um bolo. E eu tô doida pra fazer esse bolo, já tem bastante tempo. E eu só tô adiando, já perdi ingrediente na geladeira, porque eu fiquei adiando esse bolo. Mas agora vai, eu vou gravar um pouquinho pra vocês. Também é a primeira vez que eu faço esse bolo, mas eu tô bem ansiosa, fala a verdade. Se vocês têm acompanhado aí os videozinhos, né, que eu estou fazendo, tem lá um vídeo de brigadeiro de limão siciliano, que foi um sucesso aqui em casa, ficou maravilhoso, perfeito. Também fiz um brigadeiro de maracujá, que ficou incrível. E a gente tá nessa vibe, bolo com recheio de maracujá e esse saborzinho do limão siciliano. Então hoje eu quero fazer um bolo de limão siciliano e eu vou mostrar tudo pra vocês. Aí eu já vou mostrar pra vocês aqui também como que ficou a minha cozinha, né? Depois que a gente tirou algumas coisas do lugar. Ainda não estamos, gente, com a obra finalizada, né? Quem tem acompanhado a gente aí, quem sabe aí dos vídeos, né? O que eu tenho mostrado no canal. A gente ainda não terminou a obra, né? Tivemos alguns imprevistos, mas se Deus quiser, muito em breve estaremos com a obra finalizada. Aí eu já vou mostrando pra vocês aqui. Inclusive, gente, eu comprei já o piso da casa, eu e meu esposo, nós compramos, já está aqui em casa, graças a Deus. Mas ainda tem muitos detalhes ainda para arrumar antes de colocar o piso, mas é mais uma vitória aí que a gente adquiriu, né? E graças a Deus por isso, nós estamos muito felizes e gratos ao Senhor. E agora vou mostrar para vocês, vou virar a câmera aqui e vou mostrar para vocês. Então, se você ainda não é inscrito aqui no canal, já te convido a fazer parte desse canal, acompanhar mais vídeos, né? Se inscreva, ative as notificações e bora pro vídeo. Então, gente, aqui, como vocês já sabem, é a minha área gourmet, né? E tem essa entrada aqui, né? Que nós fizemos, né? A parte
do drywall, né? Que é essa parede, fazendo fechamento aqui e aqui. Aí, o que que eu fiz? Eu passei o meu armário que eu usava antes pra cá. Por quê? Eu estava com muita dificuldade para guardar as coisas, porque ainda tô sem, né? Ainda tô sem armários, né? Tô sem piso, então não tem como fazer muita coisa. Mas aí, ó, o meu esposo colocou aqui, parafusou ali na parede esse armário, porque se ele ficasse em pé, ele iria tombar, né? Mas aí ele colocou lá um parafuso lá, né? Fixou ele na parede. Nossa, Deus, parece que as palavras somem. Aí a gente deixou o armário aqui. Aqui é minha sala de jantar, né? Futura sala de jantar. Aí o armário ficou aqui com algumas coisas, porque não cabe tudo ainda, né? Mas assim, foi do jeito que eu fui, né? Pra agilizar minha vida aqui. Esse conduíte aqui, né? Vocês já sabem, que vai vir a instalação do meu fogão, do meu cooktop da Ilha. Então ele tá aqui enroladinho, mas em breve já vai passar aqui, ó, pelo piso. E pra ir até a Ilha. A minha mesa ficou aqui. Né, tem algumas baguncinhas aqui que eu arrumei pra colocar o vídeo. Então, gente, o que eu queria mostrar pra vocês é aqui, que é a nossa futura área gourmet, né? Como vocês tinham visto aí nos vídeos passados, né? Aqui é a porta de entrada, que a gente não colocou ainda, né? Por conta do piso, porque ela é uma porta pivotante. Mas assim que a gente colocar, a gente já vai colocar a porta. A geladeira, eu passei ela pra cá e ela ficava daquele lado ali. Né? Aí o meu fogão ficava aqui atravessado. Meu fogão ficava assim. E acabava que atrapalhava um pouco, né, a gente locomover. E dessa maneira aqui, ficou muito mais funcional pra mim. Ficou muito melhor. Então aqui onde a geladeira está, vai ser o lugar da churrasqueira. E essa geladeira não vai ficar aqui, gente, né? Mas por enquanto ela está aqui. Aí eu deixei minha panela de pressão elétrica ali, porque eu também tô sem lugar pra colocar ela agora. Deixei ali a cestinha, que eu tava colocando umas frutas, mas até a gente acabou com a última hoje. Deixei minha plantinha ali em cima. E coloquei aqui algumas coisas, gente. Aqui já tá as coisas do bolo, gente, então vocês não reparam, não. Aí deixei isso aqui, essas coisas pra facilitar minha vida. Aqui tem as coisinhas que eu vou fazer o bolo, que eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco, né? A minha pia. Esse limpador aqui, eu deixei aqui, gente, porque eu tava limpando meu fogão. Vou aproveitar e mostrar pra vocês, ó, esse limpa-forno aqui. Depois eu vou contar pra vocês o que que aconteceu. Mas, enfim. Aí tá aqui, né, a peneirinha, mais a minha balança. E aqui colocamos o fogão, gente. Quem lembra, nos últimos vídeos que eu falei, que eu não coloquei o fogão aqui, porque eu tinha feito a instalação do gás pela parede. E essa instalação... eu teria que fazer duas entradas de gás, uma do meu fogão para fixar na parede com uma válvula e a outra para fixar na parede que vai pro bujão do gás, né, pro botijão. E a pessoa que estava arrumando aqui em casa, né, não sei o que aconteceu, mas acabou que não fez, né, o serviço que eu tinha pedido para fazer. Eu acabei comprando todas as coisas. Meu marido chegou, né, de Londres, né, eu nem sei se eu comentei aqui com vocês, mas meu marido tava fora e tal, ele tava em Londres e desse um tempo, e quando meu marido voltou esse ano, no início desse ano, a gente ficou de fazer, foi procrastinando sempre e não fez. Então, essa semana que foi semana, deixa eu virar a câmera aqui pra falar com vocês, gente. Então, gente, essa semana que foi semana das crianças, né, que... os meninos ficam sem aula, e como eu estou trabalhando agora, eu trabalho em escola, eu também fiquei em casa, né, esse período. E a gente deu a louca aqui em casa, vamos mudar, vamos mudar. Aí, meu marido já pegou, já trocou o fogão de lugar, já fez a instalação do gás, e, gente, foi uma maravilha, pra mim resolveu demais. E era uma coisa tão simples que poderia ter feito logo no início, né, gente? Mas, enfim, né? Mas tudo tem a hora certa pra acontecer. Então, aí meu marido fez e tal, a gente passou o fogão pra cá e ficou ótimo. Aí tem um lugarzinho aqui que eu vou mostrar pra vocês, não sei se vocês lembram, eu tinha colocado uma parte do meu armário, eu coloquei em cima de uns tijolos. Só que assim, tava tão ruim, assim, pra limpar, porque mesmo com piso grosso, eu gosto de jogar uma aguinha, sabe?
de varrer, de, né, deixar o ambiente organizado e limpo. Então aquilo já estava me incomodando tanto e aquele negócio, meu Deus, aquele negócio estava muito estranho. Aí meu marido falou assim, não, a gente tem que tirar esse negócio daqui e tal. Mas assim, aquela vontade de fazer uns investimentos aleatórios, igual mulher, dona de casa, né? Quem é mulher, dona de casa aí sabe, vai me entender. É, vontade de comprar uns móveizinhos, algumas coisas assim. Então assim, eu fiquei pesquisando semana toda sobre alguns móveis, alguma coisa que eu podia colocar aqui para organizar, para me ajudar, né, na organização da casa enquanto a casa não fica totalmente pronta. Então, como meu marido também faz serviço de serralheria, eu combinei com ele dele fazer uma mesinha para mim, naquele estilo mais rústico, né, que é de ferro, e com a tábua de madeira. Enquanto ele for fazer, gente, eu vou mostrar para vocês, né, eu vou gravar um vídeo separado, vou mostrar para vocês. Mas enquanto ele não faz, que ele também tem o serviço dele, ele precisa trabalhar, tem as coisas dele para fazer. Enquanto ele não faz, aí eu dei uma improvisada aqui. Aí ontem eu já resolvi, fiz um suporte lá com cano mesmo de PVC e coloquei o forrinho debaixo da pia para tampar a bagunça. Mas gente, ficou muito bom. Aí eu vou mostrar para vocês o lugarzinho aqui que ficava o armário que tava em cima do tijolo. Aí eu tirei. Aí eu passei o armário em pequeno para debaixo da minha pia com os tijolinhos. Mas aí eu vou tirar ele de lá em breve, né? Assim que meu marido fizer a mesa aqui para mim, vai ficar tipo um cantinho assim, para colocar temperos, essas coisas. Eu vou tentar organizar do melhor jeito possível, né? Para ficar bem bonitinho, bem organizado, né? Do jeito que eu gosto. Né? Aí eu vou mostrar pra vocês aqui de novo como que ficou. Olha lá, gente. Mas eu vou. Deixa eu virar a câmera aqui e mostrar pra vocês. Aí, gente, o que acontece? Deixa eu baixar a tampa do fogão. Aqui atrás, tá vendo esse tubo aqui? Aqui tem um tubo de gás de cobre, um cano que passa por dentro aqui e vai até mais pra frente ali, que eu não tô vendo agora, mas depois eu vou tento mostrar pra vocês. Mas enfim, aí esse tubo aqui, meu marido fez essa ligação aqui que vai pro esse negócio de gás que vai pro fogão, que engata no fogão. E o outro que sai, que é igual esse aqui, vai pro botijão de gás. Então deixa eu tentar mostrar pra vocês. Aí, gente, é aquele tubo ali, ó, que é igual o outro, que tem, né, que passa o fio de cobre dentro da parede e liga no bujão. Aí, graças a Deus, nós já trocamos a válvula, porque minha válvula estava vazando já há muito tempo e resolveu, gente. Graças a Deus. Aí, gente, ficou assim. Então, aí eu fiz um suporte que ficou debaixo aqui e ficou. Coloquei uma cortininha para tampar. Pus meu tapetinho ali para ficar mais ou menos bom, pus o outro aqui, que é bem velhinho por sinal, esses tapetinhos aqui. E a minha cozinha ficou assim. A minha cozinha aqui em breve será a minha área gourmet, em nome de Jesus. E aqui, gente, tá até o meu equipamento ali. E aqui, gente, vocês lembram que tinha, né, aquele móvel, né? Do armário, aquela peça do armário, tinha uma embaixo e a outra em cima. Então, ó, já desocupou. Então já deu uma amplitude aqui para cozinha. Olha só. A única coisa que eu tô precisando agora, gente, é limpar essa janela que tá saga, porque o meu marido ficou de arrumar a escada para mim, não arrumou. E eu precisando também, e ele também precisando de comprar, né? Quer dizer, até hoje ele não comprou a escada, tá olhando ainda, mas né, assim que a escada chegar aqui, pode deixar que eu vou lavar essa janela, tá? E eu quero gravar um vídeo pra vocês também no dia que eu for lavar ali, mostrar tudo pra vocês, que eu sei que vocês gostam de vídeo de limpeza, né? Então ficou assim minha cozinha, gente, e ficou ótimo, né? Aí eu vou mostrar o armarinho que eu coloquei aqui pra vocês. Aí eu deixei aqui, ó. Então ficou assim, mais ou menos. Eu coloquei esse tijolo aqui
e coloquei algumas coisas, coisa de fazer café e tal. E quando eu preciso, eu levanto aqui e pego, e enfim. Aí, logo depois, eu vou passar essas coisas pra cá, que eu vou fazer, meu marido vai fazer uma mesinha ali, e eu vou fazer um cantinho ali, pra colocar essas coisinhas, e vai dar super certo. E eu já estou pensando também, gente, não sei se vai atrapalhar na hora de colocar o gesso, porque em breve nós já vamos colocar o gesso, porque também já compramos material pro gesso, graças a Deus. E eu quero colocar aqui que eu comentei com vocês um vídeo pra trás aí que eu nem lembro mais, porque já tem muito tempo que eu não falo da casa, né? Mas eu quero colocar em cima dessa divisão aqui, eu quero colocar uma prateleira de tábua rústica. E eu quero bem bonito, sabe? Porque eu quero colocar uma plantinha aqui, aquelas que ficam caindo, vai ficar bem bonito. Então eu já tô olhando também, talvez eu já até coloque antes de fazer as outras coisas, né? Só pra deixar um visual mais bonito e tal, eu já vou, na hora que eu for comprar a tábua dali, eu vou, já vou ver se eu posso comprar daqui e já colocar, porque meu marido mesmo coloca, né? E enfim, como eu falei pra vocês também, eu dei uma limpadinha aqui no meu fogão, mas assim, não ficou 100%, né? O produto que eu usei, não gostei muito. Eu já tinha tentado limpar uma vez o forno com ele, mas não tinha dado muito certo. Mas aqui, ó, eu tive que esfregar demais. Mas mesmo assim, olha, gente, ficou essa crosta aqui. Mas eu vou procurar outro produto, porque eu sou dessas. Ó, eu vou procurar um outro produto. Deixa eu ver se consigo mostrar mais. Olha lá, gente, o fundo. Então, e o fundo, gente, é tão difícil pra limpar aquilo ali. Olha só. Então aqui, gente, eu passei, limpei do jeito que deu. Ficou muito mais limpo. A grade ficou perfeita. A grade ficou impecável. Porém, isso aqui e a parte daqui não ficou muito bom. E eu vou tentar aí um outro produto pra fazer isso. E a minha borracha, gente, rachou. Aí eu preciso comprar outra pra trocar essa borracha. Porque ela só encaixa. Ela só tem um encaixezinho assim, ó. Aí eu preciso comprar uma outra pra colocar aqui. Mas tá assim. Ficou bom. 100% não ficou, não. Mas estamos aí. E bora, gente, fazer a nossa receita, né, do bolo, né? Então eu vou mostrar pra vocês aqui os ingredientes. Vou colocar a câmera ali no tripé. E nós vamos fazer esse bolo, porque daqui a pouco eu tenho que sair. Eu quero deixar esse bolo pronto, porque hoje é sábado, amanhã é domingo. E é tão bom a gente comer um bolinho fim de tarde, né, gente? Então vamos lá. Gente, então vamos começar esse bolo aqui, porque eu já estou ansiosa e agoniada pra fazer esse bolo, né? Como eu falei pra vocês. Então eu tô aqui com os limões sicilianos. Gente, eu só tenho dois, então tomara que dê pra fazer essa receita, porque eu já li, já reli a receita várias vezes. Eu vou deixar na descrição pra vocês todas as quantidades, porque eu pesei os ingredientes, porque acabou que as minhas xícaras não estavam dando certo pra medida que era da receita. Então, gente, o que que eu vou fazer? Vou mostrar pra vocês o que que eu vou usar primeiro. E depois eu vou cortar esse limão, vou raspar ele e vou tirar o suco também pra usar. Então eu vou usar 3 ovos, que tá aqui atrás, vou usar açúcar. Ao invés de colocar leite, eu vou colocar esse iogurte integral, esse copinho todo. Vou usar manteiga, na verdade isso aqui é margarina, tá, gente? Mas pode ser manteiga, porque eu não tenho manteiga. Vou usar pó royal, né, pro bolo, claro. Farinha de trigo, o suco do limão e a raspa do limão. Eu vou fazer duas coisas diferentes nesse bolo que a pessoa que fez esse bolo não fez. Primeiro, eu vou colocar raspas de limão na massa do bolo e eu vou usar iogurte ao invés de usar o leite, porque eu também não tenho leite, eu achei que eu tinha, mas enfim, vai ser assim. E agora eu vou começar. Eu agora tô vendo que eu vou ter que pegar uma outra vasilha pra me fazer a mistura, gente. Espera só um pouquinho. Pronto, gente. Agora eu fui lá pegar a vasilha e agora eu esqueci de pegar o ralo. O ralador, né? Pra ralar isso aqui. Mas vou lá pegar daqui a pouco. E, gente, vou usar essa vasilha aqui. Vou usar essa vasilha aqui pra me bater o bolo.
que eu queria fazer nessa, mas eu coloquei a farinha nessa, mas não tem problema não. Então eu vou começar colocando o açúcar. A receita também pede açúcar refinado, mas eu não tenho açúcar refinado ali. Eu vou usar esse açúcar mesmo, normal. Eu vou colocar o açúcar. Vou pegar um pouquinho dessa raspa do limão e vou colocar aqui. Não vou usar tudo. Eu vou colocar aqui, vou amassar, sabe? Porque aí o sumo... Porque aí o aroma do limão vai passar pro açúcar. E vai dar um gostinho mais especial e um cheirinho mais especial ao bolo. Então, por isso eu vou fazer isso primeiro. Agora, gente, eu vou colocar a manteiga. Aí eu vou fazer bagunça aqui, gente. Gente, mas eu tô nervosa porque eu deixei pra gravar esse vídeo de tarde. Aí apareceu uma vizinha ali que gosta de falar alto. Tava atrapalhando aqui eu falar nos vídeos, né? Mas graças a Deus ela já foi. Aí, gente, agora eu vou colocar a margarina, né? Já coloquei, né? Aliás, e vou mexendo aqui, ó. Porque era bom eu fazer isso com a batedeira, mas não tem problema também, não. Vou amassando aqui. E mais uma coisa, gente, tô sem fouet, meu fouet estragou. E eu não comprei outro, então eu tô fazendo com a espátula. Mas vai dar certo, mesma coisa. Se você tiver uma batedeira, faz na batedeira que vai virar tipo um creminho, vai ficar melhor ainda. Acho que a textura do bolo deve ficar melhor. E eu vou espremer o suco desse limão aqui, que tem que dar aproximadamente 100 ml. Então, eu vou espremer aqui. Mas eu acho que não vai dar não, hein, gente. E se não der, não tem problema não. Agora, gente, eu vou quebrar o ovo e eu vou dar uma leve batidinha nele, porque olha só eu fazendo bagunça, gente. Já vou colocando aqui pra ficar mais fácil pra mim misturar mesmo, porque eu tô sem batedeira, né, como falei pra vocês, e já faz tempo que eu tô sem batedeira. Então, vou bater um por um aqui, pra não ter risco, né, de ter algum estragado. Que eu já estraguei, gente, uma massa de bolo com ovo podre. Então, eu faço isso de agora em diante, que antes eu confiava. Eu confiava que ia dar certo, que não tinha ovo podre, mas enfim. Sempre tem a primeira vez, né? Então, eu já vou misturar aqui, ó. Se a gente tiver fouet, um fouet vai ficar bem melhor pra misturar. E logo depois aqui, eu vou fazer... Vou fazer não, gente. Logo depois que eu vou colocar o suco do limão.
já misturei. Aqui tem quase 100 ml, faltou pouquinho, mas como eu só tenho dois limões, mas a receita pede 100 ml. Aqui faltou bem pouca coisa. Aí eu já vou despejar aqui. Vou continuar misturando. E agora, gente, eu vou colocar o iogurte, que no caso seria o leite, mas eu vou usar o iogurte no lugar. Então é esse aqui sem açúcar. Uma outra receita que eu vi também pode ser aquele iogurte grego, sabe? Aquele iogurte. Só que eu fui olhar no mercado e a quantidade é menos que esse pote aqui e é muito mais caro. Então eu teria que comprar dois potes. Aí eu pensei, eu vou comprar esse aqui mesmo, que vai sair mais em conta, né? Eu já coloquei aqui o iogurte. Como sempre, eu fiz uma baguncinha. Gente, sabe o que eu pensei aqui? Pensei em misturar um pouquinho de suco de limão com iogurte. Sei lá, fazer alguma coisa. Uma batida, alguma coisa assim. Ah, eu gosto de inventar moda às vezes. E olha só, gente, já tá aqui, ó, tá meio talhadinho. É assim mesmo, por conta do limão, tá? E agora eu vou misturar isso aqui na farinha de trigo. Essa farinha de trigo minha aqui já tá peneirada. Então eu vou despejar essa misturinha. E eu aprendi também, gente, fazer uma receita de desmoldante. E eu vou ensinar pra vocês também como que faz. E é a primeira vez também que eu vou testar essa receita. Então, vamos ver se vai dar certo, né? Mas acredito que vai dar sim. Primeira vez o bolo. Primeira vez a receita do desmoldante também. O que falta faz um fouet, hein, gente? Mas não, o meu tava sem jeito mesmo, não tinha como usar ele. Toda vez que eu usava ele, as cerdinhas dele, cerdas não, né? Aqueles araminhos dele soltavam, não tava legal. Foi, fica mais... Farinha dissolve melhor. Com a batedeira também, né? Mas vamos assim mesmo. Misturar até essa massa ficar bem lisinha. Olha como que ela tá leve, gente. Que é uma massa manteigada. Olha só. E olha o que eu fiz, gente. Já derramei ele já. Mas se eu não fizer isso, não sou eu, né? Tem outra coisa, gente, eu queria fazer uma cobertura para esse bolo, porém eu esqueci de comprar os ingredientes da cobertura, então não sei se eu peço meu marido para trazer, porque ele tá na rua trabalhando, ou se eu deixo para fazer essa cobertura amanhã. Tô pensando aqui. Gente, pensa numa massa cheirosa. Meu Deus. Isso aqui tá muito cheiroso.
Que massa linda, né, gente? Muito linda. Tenho certeza que isso aqui vai ficar incrível. Gente, bora para a receita do desmoldante, que é basicamente uma colher de óleo, uma colher de manteiga e uma colher de farinha de trigo. Então são coisas que a gente está acostumado a usar para untar uma forma, né? Então eu vou usar essa colher aqui para medir. Ó, uma colher de óleo, uma colher de manteiga. E agora eu vou pegar a farinha para fazer esse desmoldante e nós vamos aplicar com pincel, né? Vou olhar aqui no olho mesmo, gente. Uma colher de farinha. E é só misturar isso aqui. Então vamos misturar. Olha só, gente, vira um creminho. Nós vamos usar esse creminho para untar a nossa forma. Gente, eu tô começando a ficar preocupada, sabe por quê? A minha forma é pequena. E aquela massa ali já tá grande. Ai, ai. Eu tava querendo usar essa forma ou aquela forma com forno no meio. Só que a minha forma é muito pequena. E ela tá até minha tortinha, deixa eu ajeitar ela aqui. Então, antes de sofrer, por causa da quantidade, vou passar esse desmoldante aqui, ó, na forma. E aquilo ali, gente, vocês podem guardar, viu? Pra usar, pra fazer outra receita. Pode guardar na geladeira. Vou passar aqui. Eu tô preocupada com a quantidade de massa. Então, gente, ó, já passei em tudinho aqui. Vou até vou ter que usar duas formas mesmo. Acabei de tirar o bolo. E olha só, gente, como que ele solta todinho aqui, olha. Meu Deus. Aquele negócio funciona mesmo, hein, gente? Aí, aprovado. Desmoldante caseiro. Aprovado. E ó, saiu limpinho. Porém, gente, como eu coloquei o fermento e a massa subiu, do jeito que eu coloquei ele na forma, ele ficou. Então, eu poderia ter colocado aquele restante da massa nessa forma. Mas eu fiquei com medo, dividir em duas massas, e fiquei com medo de assar os dois juntos e um fazer o bolo encroar, igual aconteceu da outra vez que eu fiz aí. Eu coloquei duas massas de bolo juntas no forno e não ficou boa nenhuma das duas. Então eu fiquei com medo. Aí agora eu coloquei o outro no forno. Com certeza ele vai ficar pequenininho porque, né, vai acontecer igual aconteceu com isso. Mas enfim, não tem problema. Depois eu vou preparar uma calda. Vou jogar uns negocinhos por cima, raspinho, granulado. Vocês vão ver. E eu vou mostrar pra vocês. Nós vamos experimentar pra ver se esse bolo ficou bom. Enquanto isso, eu vou me arrumar porque nós vamos pra marcha pra Jesus que vai ter aqui na nossa cidade. E as minhas meninas já estão prontas. E agora só falta eu tomar um banhozinho. Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood. Gente, agora eu já tô pronta pra sair, eu e as meninas, porque o marido ainda não chegou. Não sei se a gente vai encontrar lá. E tô até segurando a capinha aqui do celular, que eu vou trocar de capinha, colocar uma outra. E a gente tá indo, só passei um batonzinho, né, soltei o cabelo, né, ó, finalizado. Já não tá completamente seco, mas já tá mais ou menos seco, finalizadinho, do jeito que eu gosto. Só dei uma penteadinha na sobrancelha, não passei maquiagem nem nada, porque tá muito calor, senão eu derreto, a maquiagem sai toda. Então, nós estamos indo agora pro evento, se eu conseguir, eu vou gravar um pouquinho lá pra vocês também. Os bolos já estão prontos, gente, mas aí eu devo ou finalizar hoje à noite, na hora que eu chegar, ou amanhã de manhã. Então, eu não sei ainda se eu vou finalizar hoje ou amanhã, mas aí eu mostro pra vocês, tá bom? Blood in circulation, one step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time, it's how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Thank you.
cortei aqui. É, deixei um pouquinho aí rolando aí pra vocês da marcha, né, de ontem. Hoje é domingo. É, acabei que hoje cedo não consegui gravar nada pra vocês, porque eu fui pra escola bíblica. E passamos no mercado, né, acabei de chegar em casa. E vou mostrar pra vocês o que aconteceu do bolo, o resultado do bolo, né. É, enfim, não saiu como eu planejei, porque eu fiz o bolo e meu marido chegou, não sabia que eu tava gravando, enfim, partiu o bolo. Aí acabou que eu não vou fazer a cobertura, não vou deixar para um próximo vídeo, aí eu gravo certinho para vocês. Mas o bolo ficou ótimo, deu super certo. Porém, eu não precisava ter colocado em dois tabuleiros igual eu fiz, né? Eu fiquei com medo do bolo subir e ficar transbordar, ficar muito alto, mas ele não ia. É, daria certo se eu tivesse colocado só numa forma, mas enfim. É, tá tudo certo, né, acontece, e aí a gente vai tomar de café da tarde mesmo, já, né, já partindo, ficou uma delícia, muito gostosinho esse bolo, podem fazer, dá certo com chazinho, dá certo com cafezinho, e fica ótimo. É, então a cobertura vai ficar para uma outra oportunidade, né, aí eu mostro para vocês quando eu for fazer, e agora eu vou dar início aqui ao meu almoço, né, minha cozinha tá um pouquinho bagunçada aqui, mas eu vou dar uma ajeitada, já vou começar meu almoço. E vocês continuem aqui ligadinhos no vídeo comigo.